Fala galera, estamos aqui no programa No Palco com o Marcos Godoy. Hoje eu trouxe um guitarrista da pesadíssima Maranhão, um guitarrista assim de Niterói, um dos ícones aqui de Niterói. Vamos falar um pouquinho do show que ele fez com o trio dele na Congregacional, uma igreja aqui de Niterói também. E antes de a gente começar, eu queria que ele falasse um pouquinho da carreira dele, aquele papo que a gente sempre está fazendo aqui nos nossos programas de forma habitual. Vamos lá, Maranhão, prazer você estar aqui, cara. Tamo junto, Godoy. Prazerzaço, cara. Conta um pouquinho da sua carreira. Cara, eu comecei a tocar com até um pouco tarde, né, com 16 anos, assim. É, antigamente as pessoas conviviam, né, com os amigos, não tinha WhatsApp, não tinha celular, então a gente ficava na roda ali com os amigos. E o violão sempre me chamou a atenção, né, porque eu era um cara muito feinho, né, então eu queria aprender a tocar para fazer uma diferença, né. Na verdade, a intenção era essa. A primeira intenção era, tipo, de você ter um certo destaque no meio da galera ali tocando. Então, eu via que as meninas, elas ficavam mais interessadas ali no cara que tocava violão. Falei, meu, tem uma química nessa parada aí, vou ter que aprender. E eu aprendi dois acordes com um amigo meu e fui naquela época, vamos botar aí uns 30 anos atrás, né? Você não tinha essa facilidade que nós temos hoje. Então, a gente valorizava mais assim, o estudo, né? A prática. Então, legal que começa com uma intenção, mas depois muda, né? Muda, vira sério, profissão. Aí eu fui trabalhar numa loja de rock, né? Que o cara deixava eu tocar guitarra o dia todo. Então, eu ficava com a minha guitarra. Um amigo apelidou a guitarra de pau elétrico. Então, eu ficava com uma... Minha primeira guitarra era uma felpa. Né? Cara, minha primeira guitarra foi uma felpa também. Foi uma felpa Apache, né? Terrível, cara. Terrível a guitarra. E, assim, foi ela que me sustentou durante muito tempo, assim, né? Mas era o embargo também que a gente tinha, né? E a dificuldade de ter instrumentos importados aqui no Brasil e tal. Mas a felpa fez história. Roberto Carlos tinha, essa galera da antiga aí da Marques que tentaram, foram desbravados. A Fink também. Eu tenho uma Fink, cara. Eu tenho uma Fink de 78, tá lá em casa. Até a Janine também, ela conseguiu. Sim. Né, uns espaços. Eu acho que a Fink, eu acho que ela foi, na época, a top, top, né? Até aquela Lisboa da Fink. Eu tenho exatamente essa Lisboa. É isso, muito top, cara. Mas e aí, como é que foi a sua carreira? Como é que começou a ficar sério o negócio? Foi assim, eu tava com 16 anos, mas eu trabalhava numa oficina mecânica e com 18 anos eu saí. E aí eu falei, pô, não tenho nada para fazer, eu vou tocar guitarra e vou. Com 19 anos eu já tava dando aula. Então eu já tinha meus alunos e tal, já tava ganhando a minha grana ali. Só que eu também tava com problema com álcool, né, e drogas. Então foi complicado essa fase da minha vida. Eu entrei numa depressão, tive crise de pânico. Foi uma parada meio brabo, porque o que que acontece? Não tinha e não se falava de tratamento à dependência química muito, né, na época. Então, a década de 90 foi uma década assim, meio complicada, né? E eu, com muito custo, consegui fazer um tratamento ali para parar, tomei remédio, sabe? Consegui estabilizar e, com 22 anos, eu entrei na igreja, que foi um divisor de água na minha vida. Foi divisor de águas. Então, eu tô aí um tempinho sem... Graças a Deus, limpo, como a gente fala no linguajar, dependência química, assim. Bastante tempo, graças a Deus. E não faz falta nenhuma, assim. Graças a Deus. Faz falta. Que você se converte mesmo. Jesus faz a obra. Exatamente. Aí passei a viver para Deus, assim. Graças a Deus, as coisas começaram a acontecer na minha carreira. Veio os patrocinadores, né? Quando é que você percebeu que você tinha que começar a compor as suas músicas? Então, eu tinha uma banda com o nosso amigo Francisco Falco. XYZ, 2YZ o nome da banda. E era uma banda de cover de Rush. E o Francisco Falco já tinha o trabalho dele instrumental, que a gente tocava umas duas ou três músicas desse trabalho do show que a gente fazia. E nessa época, acho que foi em 2001, 2002, eu compus duas músicas. Falei, cara, vou fazer essas músicas aqui. Foi assim, o despertar. Eu comecei a compor, foi Três Eixos e Mr. Moss, em homenagem ao Steve Moss, que eu sou fã do cara, assim. Top também. Cara, demais.
foi eleito 5 vezes melhor guitarrista pela Guitar World. Cara, fantástico. Assim, muita gente não conhece. Eu acho que vale a pena pesquisar a discografia desde o Steve Morse Band ao Dix Drag. Vale a pena pesquisar os guitarristas da década de 70, exatamente, né, e 80. Né? Exatamente. Todos eles têm muito conteúdo, né? É. E assim foi. Aí eu compus essas músicas e começaram a vir. Em 2006 eu gravei meu primeiro CD instrumental, que o título é Três Eixos. Né? Então, aí foi, gravei Três Eixos. Em 2011 eu gravei um pelo selo Niterói Disco, In The Church. E em 2014 eu gravei o DVD, que está no YouTube, é só você colocar Maranhão Guitar, tu acha lá o canal. Aproveite, se inscreve e vê o DVD completo lá. Tem 1h15 de show, participação do Felipe Valadão, a Banda Evas, que era uma banda que eu tinha gosto também, esqueci de falar. Mas era uma banda, né, que a gente tocava em vários lugares, várias igrejas e tal. E também tem assim, um CD, foi o primeiro CD que eu gravei, foi em 2000. E depois, 2006, o meu instrumental, 2011, 2000. Tem 4 fonogramas assim, né? E eu preciso colocar isso no Spotify, não consigo. É, agora a era em Spotify, né? Eu não consigo. Era do CD, consigo. Acabou, né? Na verdade. Acabou. Infelizmente, mas há pouco tempo eu comprei um lance de toca-disco, né? Ah, eu vi que tem. É. Tudo junto, né? Até pendrive tem. É. Não, eu comprei um antigo. Um antigo e estou montando minha equipe de som. Hoje mesmo, antes de sair para cá, eu ouvi o Roberto Carlos, um disco que eu gosto muito lá dele. Aí botei para ouvir, tomei um café, tranquilo. Falei, pô, muito bom ouvir um disco, aquele arranhado, aquele negócio. A estática, né? É, a gordura do som, né? Aí, aproveitando que você está falando do Esdras, qual o balanço que você faz assim, agora você tem um trabalho próprio, né? Existe um, faz um balanço, assim, que é, como é que é ter uma banda onde todo mundo veste a camisa, divide os ônus e os bônus, né? Sim. E você ter um trabalho seu, que eu também tenho, né, você sabe, que é tudo nas suas costas, né? Sim, mas em compensação você faz do jeito que você quer, né? Qual o balanço que você faz aí? Assim, eu acho que a banda é uma questão um pouco mais democrática. Não que o instrumental, que as suas composições, não sejam discutidas com a sua equipe. Mas a banda ali tem, às vezes tem a composição do tecladista, às vezes tem a composição do batera, do baixista. Então, assim, é tanto que a banda Extra, o CD da banda Extra, está no nome de todo mundo. Então, assim, isso era legal porque, isso daí vai compor, beleza, mas vai para todo mundo. Imagina se uma música dessa estoura e joga você lá para. Porque o que acontece? A partir desse ano, eu vou tocar algumas músicas da banda Extra nas minhas ministrações. Porque eu saio também para ministrar em algumas igrejas. Eu prego, eu topo. E no meu repertório tem música da banda Extra. Tem uma música da banda Extra. Então, assim, imagina se uma música dessa vai. Os caras vão ganhar a parte deles. Claro. Né? Então, assim, é muito democrático. No outro, pelo outro lado, em suas composições, ali é mais um. Nas suas, né, cara? Você tem, tipo, o cara dá um pitaco, bota uma frase e tal, pô. Você vai optar se aprova ou não, né? É, tipo, pô, não sei. Por exemplo, a gente estava ensaiando pro show, aí sempre pinto mais ideias. Aí teve uma ideia do Matias, né? Pô, vamos fazer isso aqui. Só que a gente tinha pouco tempo para ensaiar e pouco tempo para atacar, né? Falei, cara, vamos segurar, vamos deixar para uma próxima. A ideia é perfeita, é legal, a ideia que ele deu é sensacional. Só que a gente, às vezes, tem pouco tempo para fazer um show e como o repertório é o repertório do DVD, e quem viu o DVD sabe que o negócio é lá no alto, né? As músicas são difíceis de tocar. É pressão, você tem que estar com os seus tendões ali hiper quentes, né, para executar. E às vezes uma frase, cara, pô, de pouco tempo, que é nova, né? E você não assimilou a ideia porque você está estudando o DVD. Você está escutando, bota o fone para andar, para correr, fazer academia, e está com o DVD ali, cara. Aí, pô, vai, bota uma frase, cara,
Que não rolou a nova. Que não rolou a invólucra. Aquela fração de segundo. É, então é melhor fazer o feijão com arroz que já está pronto e deixar para uma outra oportunidade, enfim. É isso. Eu acho que banda é um pouco mais democrática e a carreira só é um pouco monocrática, mas abrindo, claro, para discussões, né? É, inclusive porque o Alex, que é o baterista, não é isso? Alex Cury. Alex Cury. E o Alex Cury é compositor, né? O Alex Cury é compositor. De mão cheia, inclusive, ele é muito né? bom. Além de baterista e baixista, né? Toca bem pra caramba os dois instrumentos. É, todo mundo, na verdade, tem essa linha meio virtuosa, né? É, não, todos. É, né? Não, pra tocar o DVD, se você for ver, cara, tem que estar ali, tem que estar no... O sarrafo é lá em cima. Não, é... Isso é uma proposta sua, você sempre teve? Sempre tipo assim, não, vamos fazer o mais difícil. Vamos fazer o mais difícil. Porque é o seguinte, tem coisas que... Dá até uma curiosidade, por que é essa prioridade? É porque eu sempre gostei de quebrar, de me vencer. Ah, desafios. É, meu, não é desafiando ninguém, A, B, C, é sempre sou eu o desafio. Porque, por exemplo, eu pratico tiro esportivo, né? Então você vai atirar, às vezes você erra um alvo, você quer acertar. Você está entendendo? Basicamente a prática da música é isso também. É você sempre quebrar barreiras. Então é sempre você contra você. Entendeu? Não é uma guerra, não é uma. Eu gosto da questão da virtuosidade, mas eu gosto também da questão musical, do timbre, da melodia. Por exemplo, nesse DVD tem uma balada lindíssima, cara, que eu fiz até com o Falco. O Falco fez junto comigo. Pô, uma balada. Nesse ponto de vista, né, você querer se vencer, é até interessante porque as pessoas acabam sempre, às vezes, se comparando com o outro, que é uma perda de tempo total. Não é. Né? Às vezes se deprime porque está comparando com o outro que tem uma história diferente. É, exatamente. Tem que se comparar com você. É. Né? O certo é esse. O certo é esse. Por exemplo, até aqui, eu cheguei até aqui. Pô, tem tanta coisa que já aconteceu na minha vida, cara. Tipo. Mas eu tô aqui, tô de pé, entendeu? Tô fazendo, tô com a escola de música, tá? A gente tá trabalhando. A gente passou por uma pandemia, irmão. Pandemia, tudo fechado, ninguém fazendo show, sabe? Tem que se reinventar, às vezes. A gente tem que se reinventar. Mas deixa eu observar você falando aqui, que você, assim como eu também, já aproveitando o assunto, né? Você tem algumas frentes de trabalho, na verdade, se for ver, né? Na área da música, que hoje em dia é inevitável, né? Sim, não dá só pra tocar. Não dá. Mas assim, tem que ser prazeroso, né? É igual você, eu, Alex, Martins, essa galera toda que dá aula também, que toca, né? Então, você tem o seu trabalho próprio, você toca pra outras pessoas também. É, eu acompanhei uma cantora famosíssima, Gabriela Rocha, durante um tempo, 3 anos viajando o Brasil todo. Né? Eu não parava em casa, cara. Sim, final de semana era difícil ter um final de semana pra ele, porque sempre tinha agenda. Isso foi legal também, Mago. Claro. Isso é muito bom, você acompanhar o artista, né? Você tem que fazer seus workshops, você também faz suas. Você prega também, né? Sim, eu prego. E tem uma escola que você dirige à frente também. Então sim. É legal você ter esse equilíbrio, né? Sim, tem várias coisas. No final da verdade, das contas, um fomenta o outro, né? É. Você acaba tocando, ninguém te vê, você ganha um aluno, isso. E aquela coisa vai rodando, né? Isso, é um ciclo virtuoso, né? É. Prazeroso, né? É, exatamente. Às vezes cansa. Eu né? amo dar aula. Cansa cara. Porque é trabalhoso, mas é por aí mesmo. Eu amo dar aula. Gosto. Eu vejo alguns alunos hoje prosperando. Ah, é muito legal. Né? Cara, eu falo, porra, esse cara tem um dedo meu ali, meu irmão. Entendeu? Legal. É muito bom. Mas vamos falar com relação ao seu show que você fez agora, foi em setembro, né? Foi em setembro, né? Foi. E aí, qual foi a ideia? Tem algum objetivo prático? Você tem fez algum tributo? Como é que foi? Não, então, esse show foi... foi um edital que eu ganhei na prefeitura de Niterói. Isso é bom a gente pontuar, porque a prefeitura de Niterói, o trabalho na nossa cidade relacionado à música, é bem forte, relacionado à arte. Né? Niterói é uma cidade muito artística. Embora eu tenha uns prós em relação a... Eu acho que a gente já deveria ter um festival anual na cidade de música instrumental, assim como... Tem Rio das Ostras, imagina. É verdade. Eu fui ver Scott Henderson, cara. Rio das Ostras, cara, pelo amor de Deus. Uhum. E a gente não tem isso aqui em Niterói. Então, eu tô até lutando, né? Você também tá
esse grupo. É, inclusive, está no momento agora, estamos em fevereiro, quase março, né, de 2023. É. Os músicos de internet estão se juntando, né? Foi excelente. A gente teve a primeira reunião ontem. Foi uma reunião assim, cara, que era para ser de uma hora, foi de 2 horas a reunião. Foi muito legal. São 5, pô, Lei Rouanet, Lei Aldir Blanc, Paulo Gustavo, tem a questão da FAM, na questão da secretaria, são 5 frentes que recebem dinheiro e a gente tem que fiscalizar isso de uma forma muito mais incisiva, perto, né? Mais de perto, tem que ver, a gente tem que ter esse lado. Senão a coisa acaba se perdendo. É. Então, voltando para o seu trabalho, você estava falando tudo em relação a Niterói, né? Então, o edital, eu ganhei o edital, um valor X, eu aprontei o show, né? Foram 2 shows, inclusive um aqui, nós fizemos um aqui nesse local, que é minha igreja e também a escola funciona aqui. S8, Comunidade Cristã S8. E na congregacional, ali da. É Badu, se eu não me engano, né? Uma congregacional ali, na divisa entre São Gonçalo e Niterói. E, pô, foi bem legal, a gente teve. Assim, não teve. Tivemos 4 ensaios só. É isso que eu falando. No primeiro ensaio a gente tentou gravar um ensaio para que salvou a gente, né? Imagina, tocar um show complexo, você tem que realmente, bicho, ter alguma coisa gravada. Então a gente registrou porque o show do Teatro Municipal foi um show de quarteto, tinha um piano e um teclado. É outra praia. É outra vibe, velho. É. Então, para você organizar um show em trio, embora eu já toque com os caras já tem mais de não sei quantos anos, todo ano a gente tocava na Expo Music, todo ano a gente fazia os estandes da Tajima, da Maicon, que é patrocinadora do Alex, a Tajima Índio Jorge, e outras coisas lá também, né? Santo Ângelo, Borne, NIG, a gente faz. Na NIG eu não cheguei a fazer com banda, eu fiz com só com loop, de guitarra, só com playback. Uhum. Mas, cara, é diferente você tocar com o trio e tal. A gente botou umas 2 ou 3 músicas, se eu não me engano, fora, assim, né? Sobretudo na hora do improviso, né? O guitarrista, quando você tá no trio, você tem que mostrar, você tem que estar em cima dos acordes todos, né? Você não pode ficar enrolando. Adoro trio, cara. Eu gosto de tocar. Sim, realmente é um desafio. Eu gosto. Eu sempre gostei. Na verdade, a maioria das minhas músicas são pensadas em trio. São pensadas em trio. É por causa da escola. É. Entendeu? O que acontece? Eu comecei a tocar instrumental com o Chico. Entendeu? Aquela formação baixo, batera e guitarra. Então, aquela ideia do Rush acaba entrando em você. Tem aquela uma questão progressiva no som. É fusion, rock, é tanto que se você for pegar o... Eu sempre pensei num show que fosse um show não só de rock, não só drive. Eu toco chorinho, eu toco samba, saca? Então, é uma linguagem que, não, com certeza, se você for ver o DVD de Cabo Rápido, você não vai enjoar. Porque tem todos os estilos. Começa com rock, depois vem o fusion, depois vem um funk. Mas você não acha que isso embaça um pouco o perfil do Maranhão? Assim, como é que ele é? Quem é o cara que está te ouvindo? Fala assim, pô, Maranhão. A gente sempre faz uma associação, né? Você pensa assim: Scott Henderson, fusion. Uhum. Nelson Faria, Brasil. Uhum. Scott Henderson, Pat Finney. Uhum. Saca? Você não acha que isso aí pulveriza um pouco? Então, essa pulverização eu acho bem... Eu acho bem bacana. Por quê? Porque, por exemplo, esses dias eu tava fazendo um som, né? Com um camarada meu, que é professor aqui da escola, Paulo Chino. Ele falou: Maranhão, eu não sabia que você tocava jazz. Não, cara. Pô, pra mim, eu tinha aquela imagem de você só rock. Quando eu vi você tocar jazz, eu fui pro ensaio com uma semiacústica da Tajima, gordinha. E, meu irmão, comecei a descer a mão ali, sem drive, sem nada. Pum, só play. Só falei, vamos fazer um real book aqui. Peguei umas músicas do real book. Porque, na verdade, assim, a gente como profissional, você tem que estar sempre ficando atento como é que as pessoas fazem uma leitura de você, né? Sim. Eu não sou muito preocupado, na boa, não sou muito preocupado com isso, não, cara. Eu gosto de chegar e fazer o meu. Se vai agradar ou não, não sei. Na maioria das vezes eu tenho uma boa experiência com isso. Por,
essa questão da pulverização, né? De você pegar só uma linha. Eu nunca gostei disso, de ah, vou tocar só rock, vou tocar só fusion, vou tocar só MPB. Não, cara, eu sou world music, né? Eu gosto dessa linguagem de tocar tudo. Tocar uma salsa, tem salsa no meu CD. É legal. Tem samba, tem chorinho, cara. Pô. Então, nesse show que você fez, que a gente tava falando, você trabalhou as suas músicas autoral. Sim. Né? Um trabalho autoral, é legal você falar o processo, que você teve que gravar, né? Porque isso. Por curto espaço de tempo e pela dificuldade das músicas, né? Então, aí é uma boa dica aí pra galera. Então, gravar o ensaio, né? Sempre, é sempre bom gravar. Se você tá ensaiando, deixa uma câmera lá filmando e tal. Porque sempre é bom você ter o registro daquilo, daquele ensaio, né? Pra você, de repente, fazer, ó, aqui deu um vacilo, né? Aí você manda pros caras, ó, dá uma olhada nisso aí e tal. Vê o que, é que dá pra fazer, não esquece da convenção. Porque tinha coisa que a gente esquecíamos, sabe? Mas graças a Deus, com o lance do trio também, de você estar tocando com músicos com o sarrafo lá em cima, né? Então, assim, às vezes uma frase, alguma coisa, passa batida, sabe? Show é show, cara. É impossível você fazer um show e não dar uma notinha na trave. E também quem vai perceber a nota na trave, né? Quase ninguém percebe. A gente que é muito criterioso, né? Eu sou muito chato. Na gravação do meu DVD, cara, primeiro, quando você grava um DVD, normalmente você sai de uma turnê de 2 anos. Aí no final da turnê você grava o DVD. Só que nós não tivemos turnê. Não tivemos turnê. É legal. Falei, mano, não tem turnê, não vai ter nada. A gente só tem esses ensaios aqui. Porque foi o seguinte. Eu tive 2 meses para aprontar o repertório. Entraram 4 músicas novas. Nossa. Tudo isso, cara, você... Dois meses para administrar, mano. Sem ter uma turnê, sem você rodar o Brasil, sem você fazer nada, só um show, cara. Cara, uma realidade mais árdua, né? Então assim, teve que ter overdub, cara. Normal. Teve que ter. Nota errada? Teve pra caraca, normal. Mas, cara, isso daí é do show business. Faz parte. Ninguém tá puro. Pô, não tinha que. Ninguém fizer um show puro, é complicado. Entendeu? E normalmente quem faz um show puro, já tá rodando aí no mínimo de 4 anos. Uma vez eu vi um show muito tempo atrás, quando o Satriani foi tocar no Via Parque, lá na Barra. Pô, muito tempão já, faz muito tempo, cara. Nem conheci minha esposa, tô 15 anos casado. Então faz tempo. Ele fez um show que realmente, cara, eu não percebi nenhum erro. Mas o cara já faz show assim, a turnê há anos, né, cara? Então já toca com os olhos fechados. Exatamente. Né? Imagina, se a gente tem um show todo final de semana, pô, meu irmão, a música já tá ali no dedo, você não tem pra onde correr. Por exemplo, se eu pegar o meu repertório hoje e tocar, vai ter coisa que eu... Se você botar aqui pra tocar o meu repertório agora, que eu não tô tocando. Faz tempo que eu não toco o meu repertório. Então se eu tocar o repertório todo... Tem que relembrar algumas coisas. Tem que relembrar. É muita nota. É muita agora, nota. Com relação assim aos músicos, né? Porque... Quando a gente está num trabalho nosso, a gente preza por conseguir, por ter uns músicos que você deseja que, primeiro, que tenha a mesma linguagem que você, sim, né? Sim. Então, o que você escolheu? Tem o Jorge, o Alex, tem os caras, qual a coisa que aproxima você dele? Pô, o Jorge, cara, eu conheço o Jorge já tem muito tempo, assim, primeiro de vista, né? Porque ele era parceiro, amigo de um amigo meu em comum, que foi meu professor também, de concepção musical, que é o André Tribucci. Ele morava aqui, eu morava ali também, perto, tudo perto, né? E ele tinha uma banda chamada Topos Uranos, uma banda de progressivo, aqui do Rio de Janeiro. E, cara, eu conheci Jorge cantando, Jorge canta, né? Ele canta no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. E aí, pô, fui ver o cara tocando, assim, acho que... Ele tinha uma banda com Geleia, que era meu baterista na época. Geleia gravou o DVD. Né? E falei, cara, esse cara é fera demais, velho. E aí foi, cara, foi um processo, né? A gente foi, fez uma amizade e tal. Acabei levando ele pra Tajima. Né? Eu falei, pô, esse cara é bom pra caraca, bota o cara no time aí, cara. Entendeu? Entrou no time e.
musical tinha muito bom. Tinha a mesma linguagem que você, não é mais importante, né? Mesma linguagem. Ele gosta do tap, né? É um negócio de virtuosa. Ele tem uma banda boa pra caramba de virtuosa, bem virtuosa, né? Aquela banda dele. Então, cara, o Alex foi uma chave, assim. Foi uma coisa que eu falei, pô, foi uma indicação do Jorge. Ah, tem um cara assim. Falei, pô, vamos ver qual é o cara, né? A gente já tinha feito teste com outro cara e não rolou. Eu falei, pô, vamos ver esse cara aí, né? Pra fazer questão de linguagem, né? E aí deu certo, cara. Deu certo. Agora o cara tá. Alex Cicuri tá morando em São Paulo. É mesmo? Não sabia. Tá morando em São Paulo. Você imagina agora ele teve que vir de São Paulo pra fazer esses shows aí. Uhum. Tanto daqui quanto foram 2 meses, né? Foram 2 shows, um em agosto e um em setembro. Então ele teve que vir de São Paulo para fazer os shows aqui. Mas a ideia é essa, você procurar gente que se adeque. Em relação assim, a equipamentos, o Alex, ele usa alguma coisa a mais, ou bateria crua mesmo? Você... Cara, bateria crua, velho. Ele às vezes ele traz um outro surdo, enfim. Ele usa alguma coisa ligada a... A clique não. O que eu falei pra ele, cara, vamos clicar. O eletrônico, E a gente bota um metrônomo ali nas músicas, né? A gente tenta cravar o tempo, pelo menos o início ali, depois vai embora. Mas o show é bem cru. Eu sei que o Jorge também já tocou no meu trabalho, ele adora, é igual o Falco, né? Adora tipos de baixos diferentes, né? Ah, sim. Então, sim. Assim, tem baixo de 6 cordas, baixo de 5 cordas, tem aquele baixo pequenininho, né? Ele gosta desses baixos pequenos, né? O show que a gente fez, ele tocou com baixo. Caraca! Ah, ele tá tocando agora de palheta, Jorge. Aí a gente fica na pilha, eu e o Alex, larga essa palheta. Aí, pra ficar um negócio, ele botou corda, aquela corda, cara. É tipo nylon, né? Mas não tem uma tripla, sei lá. Não, isso é aquele baixo acústico que ele tá usando. Tô falando baixo dele, da Tajima mesmo. Ah, sim. Ele trocou a corda, ele botou aquela corda lisa. Ah, sim, flat. Isso, corda flat no baixo, cara. Aí o som fica diferente, fica diferenciado. E eu acho que também para tocar de palheta fica mais fácil. Eu tenho a corda flat, aquela jazz. Eu tenho até. A minha jazz também. Quando você desliza a mão, não tem som nenhum, né? É outro som, né? E também assim, ele tocar de palheta, o meu trabalho, ele crava mais as notas ali. Então fica legal, sacou? Tem as frases. Tem as frases junto com guitarra, cara. Porra, doido. Você tem algum projeto assim, em relação ao trio pra frente? Então, na verdade, eu tenho uma produtora, né? E a gente está tentando fechar alguns editais, né? Sempre voltada para esse trabalho do DVD, que eu acho que é importante. Então, assim, por exemplo, eu tenho vontade de rodar com o trabalho, porque o trabalho é legal, cara. O DVD é bacana, então, assim... E agora você tem 2 trabalhos, assim, seguindo, paralelos, né? Seu trabalho, assim, não sei assim... evangelismo. Meu trabalho. E o seu trabalho só exclusivamente com o seu trio, né? Com o meu trio, Tem um trabalho cantado, que eu ministro, que eu canto as músicas e tal, também formato de trio. Às vezes a gente leva um background de banda, né, um playback de banda, para ajudar ali, para encorpar mais o som, mas sempre menos, para mim, sempre funcionou menos é mais. Uhum. Então, por exemplo, vai tocar um cover de alguma música, né, alguma igreja, a gente leva o background e faz um repertório em cima ali. Tem um batera que faz comigo de vez em quando, que ele também já está bem íntimo desse lance de tocar com background, né? Porque também não é qualquer músico que toca com background que larga o negócio ali. Tem que estar com clique no ouvido. Eu gosto desse trampo assim. Como é que você consegue equipamento assim? O que você trabalha em termos de pedaleira e tudo mais? Você é mais sucinto ou você gosta daquela coisa gigantesca que ninguém usava? Rapaz, eu sempre gostei de coisa assim, de trabalhar com muito, né? Mas, veja bem, como você falou, eu trabalho em várias frentes. Então, por exemplo, se você for acompanhar um cantor e o cachê não for tão legal, por exemplo, você vai, eu tenho uma guitarra de 5 mil, uma pedaleira de 7 mil reais, vamos pôr aí 12 pau na estrada. Se não está tendo muito show, você enxuga isso. Eu vou enxugar. Eu vou levar uma guitarra de, sei lá, 700 pau, talvez uma pedaleira
impulso e response. E um pedal de volume. Mas eu digo assim, pro seu trabalho, trio. Pro meu trio, eu vou levar o meu set, que é um enorme. É, o meu setup é enorme. Vários pedais, meu amplificador, tem uma parte aqui que tá ali atrás, não dá pra ver. Mas depois ele bota aí, ele vai editar, vai passar aqui, né? Da Born e tal, que já tá comigo há desde 2013 ou 2012, a Born tá comigo. Minhas guitarras da Tajima, pedais da Nig, cabo Santo Ângelo, palhetas da Gucci, slide da Mais Slide. Usa slide também? Eu uso, adoro. É. Adoro. Pô, eu acho que todo guitarrista tem que aprender a usar esse treco. Pra fazer acordes, pra fazer linhas numa música, entendeu? Pra você deixar o show cheio de textura. Você não vai ficar só usando um pedalzinho, desliga. Pô, cara, usa slide, usa acordes, né? Sai da região. A gente que é professor fica falando pros alunos, mano, peraí. Sai da zona de conforto. Sai da zona de conforto, sua praga. Pô, pelo amor de Deus, cara. E outra, às vezes o cara tá na aula, ele quer tocar um leque. Calma, irmão. Você quer ser profissional? Vamos pegar um leque de acorde aqui. Caged. Monta o Caged e explora o braço todo da guitarra no Caged. Pronto. É, tem várias linhas de trabalho. Pô. Né? É uma delas, realmente. O Caged é o básico, né? Eu passo na segunda ou terceira aula com o moleque. Assim. Legal. Às vezes o cara só sabe aqueles acordes ali. Eu falei, mano, você tem os acordes abertos, vamos fechar. Já é uma dinâmica pra mão. É. A outra coisa falando de acorde aberto, a gente trabalhar as trias abertas. Exatamente. Né? Aí já é mais pra frente, né? Uhum. Já é no quarto mês aí, pro moleque não ficar doido. Maranhão, cara, muito obrigado pela entrevista. Tamo junto, Marcão. É isso aí, cara. Estamos com o Maranhão, super guitarrista, viu como é que o cara trabalha. É um cara assim que vale a pena a gente estar conhecendo mais de perto. Obrigadão, tamo junto, cara. A gente se fala. É nóis. Você acompanha nossos programas, vem coisa boa aí. Um abração. Até um abraço, galera. Valeu, até mais.